A 76ª edição da Festa da Fogueira com certeza teve a ajuda de São Pedro e São Paulo. É que o tempo frio que marcou a semana toda deu espaço neste final de semana para um sol bonito e quente. O tempo assim foi motivo de sobra para atrair uma multidão até o bairro São Pedro. A fogueira, que foi acesa no sábado, ainda no domingo, às 3 horas da tarde, queimava. Em torno dela, alguns olhavam com curiosidade. Na rua em frente à igreja, fechada para a colocação de barracas de guloseimas e brinquedos, uma multidão dividia espaço. E no pavilhão da igreja, a festa seguia muito animada. O jeitinho delicado dessa garota, acompanhado de uma melodia pra lá de boa ao som da sanfona, renderam muitos passos de dança. Difícil quem resistiu. Também no pavilhão, o bingo atraiu quem é fã do jogo e tentou a sorte. Na cozinha, o trabalho era árduo, ritmo intenso. Tudo para preparar um cardápio típico das festas do bairro São Pedro e que agradam qualquer paladar. E para quem é fã de doces, olha só estes bolos! E olha o capricho dessa produção. Um bolo com direito a uma mini fogueira, bandeirolas e um casamento. Repare bem, os bonecos representam um padre, os noivos e seus 8 convidados. É criatividade de sobra e dedicação total. Para quem prefere alimentos mais tradicionais, que tal uma costela? Muitos foram até a festa e levaram para degustar em casa um bom pedaço de carne. Esta foi a 76ª edição da Festa da Fogueira do bairro São Pedro e São Paulo.